11 trabalhadores foram resgatados por fiscais do Ministério do Trabalho em uma fazenda no interior de Goiás. Eles estavam vivendo numa situação, Thalita, muito próxima da escravidão. As imagens mostram a situação degradante em que viviam os 11 trabalhadores rurais. O alojamento improvisado não tinha banheiro. Sem energia elétrica e sem as mínimas condições de higiene, eles se amontoavam em cômodos de 4 metros quadrados. Na área usada como cozinha, comida estragada em meio a muita sujeira. A água usada para beber e para os banhos vinha desta represa, ao lado da lavoura de tomates. Nenhum deles tinha equipamento de segurança, como máscaras, luvas ou mesmo sapatos, para lidar com o agrotóxico usado na plantação. As imagens foram feitas por fiscais do Ministério do Trabalho. Os trabalhadores com idades entre 21 e 45 anos viviam em situação semelhante à de escravidão na fazenda Curralinho, a 30 quilômetros de Jaraguá. Eles disseram passar semanas isolados na lavoura. Tinham jornada exaustiva e um deles estava doente quando foi resgatado. Os trabalhadores foram chamados para a lavoura por um salário de R$ 800. Mas, além de não terem a carteira assinada, eles recebiam apenas uma pequena parte desse dinheiro, já que o restante era descontado para pagar a alimentação deles, a um preço abusivo. Todos já receberam ajuda para voltar para casa no Maranhão. O superintendente regional do trabalho em Goiás explicou que as atividades na fazenda foram suspensas. A empresa contratante foi obrigada a fazer o acerto imediato com os trabalhadores, no valor total de R$ 55 mil, e deve pagar multa de R$ 300 mil, além de responder a processos na justiça. A empresa fica proibida de fazer qualquer contrato com o ente governamental, contrato, convênio, inclusive adquirir empréstimos com verbas públicas.